E pessoal, beleza? Bom, hoje estou aqui para mais um vídeo da série de Plants vs Zombies em busca do Yeti. Minha voz está esquisita, galera. Eu, nesse dia de hoje, fiz uma cirurgia na boca, então eu não posso abrir muito. Então o vídeo vai ficar meio assim, beleza? E vai ser assim nos próximos vídeos também. Eu estou com dois pontos aqui na boca, então vou ter que falar desse jeito aqui, evitando mexer e falar menos também, certo? Se você quiser ver essa série desde o início, vou deixar um card aqui em cima na descrição do vídeo. Tem o um link pro Discord do canal, se você quiser entrar. E estamos rumo a 40 mil inscritos. Então, se puder se inscrever e ativar o sininho, ajuda muito, beleza? Vamos lá. A questão é a seguinte, eu tento falar sem abrir muita boca. Eu tô com 30 e tantos mil de grana. 32 mil. Eu vou comprar o seguinte, ó. Eu tava juntando para comprar isso. Que é isso aqui, ó. Que eu tenho uma planta. Isso aqui custa 30 mil. Pronto. Aí eu venho pra cá. Aqui, ó, outro jardim. Compre um carrinho de mão na loja. Tá, como é que eu... Quanto é um carrinho de mão? Deixa eu ver aqui. É 200, tá bom. Sim. Comprei, aí eu venho aqui. Eu quero mudar essa aqui, então eu venho e clico nela, né? Eu trago pra cá e planto ela aqui. Agora ela vai evoluir, porque ela tá no... Digamos que no ambiente dela, entendeu? Que é de noite. Enfim, e eu vou juntar pra comprar mais o outro ambiente, né? Deixa eu só fazer ela evoluir um pouco. Vamos ter esses ambientes completos aí. E vamos continuar também, né? Nesse vídeo aqui. Continuar a história do... Em busca aí do Yeti, né? Eu fiz a cirurgia hoje mesmo. É aqui na boca. E acho que eu tô com dois ou três pontos. Aí eu não posso falar... evitar de abrir a boca, né? Então, por isso que eu tô falando meio assim. Tá, aqui ela já cresceu um pouco. Agora é esperar. Vamos lá, vamos aqui na aventura. E vamos continuar de onde a gente parou. Se puder deixar o like também, galera. O like ajuda demais. Tá, aquele carinha ali é o problema, né? Nesse vídeo aqui, o pessoal tá pedindo pra eu usar o gato, o rabo de gato aqui, né? Então vamos lá, vamos com esse. Você e o rabo de gato. Para matar esse, eu uso a erva espinho. Se eu não me engano, ela destrói esse carro. Posso estar errado, ainda não, eu não lembro direito. E aqui colocaram feijão. Então eu posso usar uma planta que atua à noite, mas eu não vou usar não. A gente precisa do quê? A gente precisa de um ataque, né? Apesar disso aqui ser ataque, eu vou ficar mais aliviado. Na verdade, MC de... Ah, não. Proteção a gente tem. Tá aqui. Eu vou pegar uma dupla ervilha, porque a gente tem o tronco aqui. Certo? Vamos lá. Eu vou falar menos, beleza, pessoal? Tentar pelo menos... O início é sempre igual, então eu vou tirar os pontos da boca semana que vem. Mas eu acredito que daqui a alguns, talvez até amanhã ou depois da manhã, eu já esteja falando bem melhor, sabe? Hoje foi o dia que eu fiz, então por isso que eu tô meio assim.
Tá, lá tem um zumbi. Vou esperar para plantar aqui batata mina. Aqui no meio vem você e você. Ó, tá vindo mais um ali. É, esse cara ter vindo aí não é tão bom não, hein? Vou ter que agir rápido e plantar aqui, ó. Não sei se vai dar tempo. Talvez não dê. Tive que fazer isso aí. Tá, então vamos lá. Eu vou fazer o gato, hein? Eu vou fazer o gato, que ele atinge lá o zumbi de lá também, ó. Né? Tá ali embaixo. Vem você. Esse gato é muito bom. O teleguiado dele ajuda muito. Eu preciso plantar também esses espinhos lá na frente. Mas isso aí depois a gente faz. Vou plantar só mais um gato aqui. Aqui pronto. E agora eu vou plantar os espinhos. Já é bom ir colocando, se eu não me engano, ele destrói aquele carro. Só do carro encostar, esse aqui mata o carro. Mas aí isso aqui morre também, né? Ele é destruído. Posso estar errado, eu não lembro direito não. Vou fazer mais um gato. Estamos com dinheiro. Tá, agora vamos pôr dupla ervilha. Estamos indo bem por enquanto. Vem aqui embaixo também. Por enquanto não veio o cara do carro lá, então tá tudo de boa. E eu queria que ele viesse logo pra eu fazer o teste, né? Ali, ó. Olha lá, viu? Destruiu. Aí explode. Só que ele mata o espinho. Então tem que pôr outro aqui. Então funciona mesmo. Então a ideia vai ser mais ou menos. A ideia para ser seguida, né? Vai ser essa aí. Contra esse carro. Vou colocar do player view, estamos com dinheiro sobrando. Tá, ali já era. Então vem você. Estamos conseguindo montar uma boa defesa. Ali embaixo já era, planta um outro também.
lá embaixo de novo, já vai morrer de novo. Planta outro. É, tá indo tudo de boa. Dupla ervilha aqui. Planta lá em cima, espinho. Planta lá embaixo também. Tá vendo muito, ó. Olha o tanto de carro. Opa, ganhei ali o bagulho, que bom. Esses carros não vão ter chance com nós, não. O problema desses gatos é que o tiro deles mira em um zumbi só. Tipo, vamos supor que eles estão mirando em um zumbi e esse zumbi morre. O tiro que ia acertar ele não acerta mais nenhum, entendeu? Mesmo se ele seguir rumo a outro zumbi, não causa o dano. Mas essa defesa aqui ficou muito boa. GG. Bem suave, o gato funcionou. A estratégia de colocar o espinho também, né? Tem um nadador aqui também. Eu não sei se esse gato atinge o nadador. Ó, já tem um girassol aqui, isso que foi bom. Então vem com você. Eu não sei se eu uso o gato de novo. Eu acho que eu não vou usar o gato de novo, não, galera. Vou focar em proteção por causa desses caras aqui. Então eu vou usar o seguinte: você, a Olga, esse, dupla ervilha e esse. Vamos lá. Aqui é só seguir de boa. Concentrar, né? Estamos quase terminando já o terceiro mundo aí. Estamos na sétima fase. Faltam duas. Ou três, né? Faltam três. Vai ter a décima, se eu não me engano. É você aqui. Eu já vou colocar isso, hein. É bom já colocar. Porque ele demora um pouquinho para carregar, né? Talvez eu não consiga montar a defesa aqui do meio a tempo. Aí já tem aquilo ali. Já ajuda bem. Tá ali. Vou fazer esse aqui. Vem você pra cá. Vem você pra cá. Por enquanto tá em tudo de boa. Mais um aqui. Esse vem aqui, esse vem aqui. E a nosso gerador aí de sol já tá pronto. Agora eu vou fazer o seguinte. Começar a colocar a dupla ervilha, né? Coloca ela aqui. Vou esperar para ver de onde vai vir o próximo zumbi. Aqui de baixo, ok. Você aqui em cima, que eu já faço isso aqui, ó, proteger do zumbi do golfinho, né?
Aqui venho com você. Já começo a colocar os espinhos também. Depois eu coloco o duplervilho aqui no meio. Porque os zumbis da água vão morrer para aquilo ali, né? Então eu não estou tão preocupado com o meio por enquanto, sabe? São quatro hordas aqui, né? Agora tem que me preocupar com o meio. Ainda bem que veio esse cabeça de balde aí para atrasar um pouco a horda. Acho que a gente vai conseguir fazer o que a gente precisava a tempo. Pronto. Isso aqui é meio que o mínimo que a gente precisava, né? Vamos começar a investir em melhorar isso aí. Esse cabeça de balde aí vai me atrapalhar, hein? Ainda bem que eu tenho uma esmagadora aqui, ó. Tá, pode vir. Deve vir pelo menos um carro, talvez, né? Começar a proteger aqui também, né? Talvez de balde ali vai morrer. Aquele dali já não vai não. Então eu já vou fazer isso aqui nele, ó. Pra ele já cair fedendo. O nadador não é problema agora, né? Protege lá em cima. Ele lá vai morrer. Coloco mais um espinho lá. Aqui eu vou tentar proteger mais. Com isso aqui no caso, né? Acho que a gente tá indo bem. É, ativou ali, não queria que ativasse não, mas já que ativou, né? Bom, vamos lá, vamos começar a colocar a duplervilha de novo. Que a proteção a gente já completou. A gente vai estar preparado. Tem três camadas que eu posso encher com isso aqui. É, eu acho que a gente tá indo muito bem. Pelo que eu tô vendo, não vamos ter problema não. Mas esse jogo às vezes apela, às vezes manda uns 5 cabeças de balde na mesma fileira. Aí fica difícil, né? Tá, completamos a defesa de duplervilha, vamos encher o chão com espinhos.
Mais um aqui. Terceiro. Terceira horda, né? Faltando de cabeça de balde. Brincadeira, hein? Vai ficar uma defesa perfeita aqui, mano. Aqui atrás eu poderia tirar a camada de girassol e colocar triple ervilha. Quer dizer, ou até gelo e ervilha. Pode ser, né? Dá uma congelada aí. Ainda falta mais uma horda. Estamos cheios de espinho ali, então pode explodir à vontade. Ó, viu dois no mesmo lugar, que danado. Ah, precisa de sol ainda. Só mais um. Acabou. Tá, vamos lá. Então agora é esperar. GG, ué. Montou uma defesa perfeita aqui. Pronto, top de linha, instalar os dedos, e rapaz, se eu não me engano esse carinha aqui pula por cima da nossa pequenininha, tá vendo, ó? Obstáculo resistente que não pode se saltar, esse aqui já pode, então esse golfinho pula por cima desse, então tem que focar nessa nossa. Se eu não me engano é isso. Vamos ver aqui. Os golfinheiros usam golfinhos para explorar as fraquezas da sua defesa. Após saltar, tá vendo? Rápida, lenta, após saltar. Então ele faz um salto. Salta a primeira planta no caminho. Só aparece na piscina. O golfinho também é um zumbi. É, então eu vou ter que focar em colocar essa proteção da noz gigante. Para que esse cara não pule por cima, certo? É, quando ele for tentar pular, ele vai bater na noz e vai cair. É isso aí que tem que... estratégia tem que ser essa aí. Beleza, pessoal? Então o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se puder deixar o like, muito obrigado. E até o próximo vídeo.